Vamos, maluco, voltou. Caralho. Carregar, mano. Ah, vai tomar no cu. Quantidade de bala que entra num cara, o cara me pistola, o cara mata 4 balas. Entra 30 na cabeça do filho da puta. Não mata. Bosta, mano. Toma no cu. Não mata, mano. Puta, 30 balas não mata o cara, mano. É uma pessoa só, desgraça. Porra. Porra, um Juggernaut. Eu levo igual a parede aí, cara. Cala a boca, Manito! Você foi solado! Essa sua voz de chupador de pica do caralho! Essa voz de chupador de pica, isso mesmo.
Todo mundo afilado. Caramba, tá bom. Conversa que eu não entendo, é melhor cair. Thank you.
Eu nem vi o cara. Claro que não, né? Não toma susto.